Saudações, pessoal, muito boa tarde. Aí galera, o primeiro vídeo que a gente fez hoje estava tudo nublado, feião, chuva. Tá uma pancadinha de chuva, céu azul de novo, sol. E isso é São Paulo, galera, esse tempo maluco. Tamo de rolê com o Jamil da CB1000. Vou passar pela Vila Olímpia. Olha que tempo maluco, velho. A situação ficou feia pro Céu Bonito. Ou vai abrir ainda, porque de domingo sempre abre ali. Não vi, passou, vou ver no vídeo só. Olha aí, que louco. Não sei nem falar que carro que é, galera. Uma banheira, mas eu não sei. Que louco! Tá. Porque a hora que eu fui emplacar tinha que fazer isso. Ela tava no interior. Até dava pra deixar com a placa pequena, mas com o lacre amarelo. Eu falei, ah, põe tudo novo então, vai. É que essas motos não fica tão esquisito, mas moto pequena. Nossa! Ciclista é muito folgado. Os caras querem ciclofaixa, os caras querem a contramão, os caras querem tudo, né? E joga pra cima, não quer nem saber. Tem uns aí que são muito folgados, galera. Muito. Eu ando de bike, acho que a maioria de vocês que assistem ainda também não fica jogando pra cima de ninguém, né? Pelo contrário, né? A gente, os caras querem acabar jogando pra cima da gente. Não é tão caro, não. Não entendi. Até que as coisas aí não é tão caras. Não? Não. Ó, e deixa eu te falar, vai que ela tá sem troco, mas ela arredondou quase R$3. No final não dá falta no carro. Não, ela deu R$4 pra você, mano. Então, dá falta no carro, hein? Ah, ela tirou os 10%, né? Os 44 era com 10%, não era? Então, quer dizer que se quiser matar uns 10% várias vezes, mata. É, então. É aquilo que nós tava falando. Não sei o que ela fez. Ou o cara me deu a comandinha errada. Se procurou da outra mesa pra mim. Pode ser. Era mais fácil dar R$5 de troco, né? E falou, ó, faltou 50 centavos aí. Você deu 10 pau, cara? Só que alguns pontos aqui, pagou. Tá tocando aí. Quer parar pra atender? Olha lá. Olha o Fuscão! Olha o outro Fuscão!
Nossa, tá quente pra caramba, velho. Nossa. E você deve tá morrendo aí, velho. O cara que assistiu o vídeo perguntou pra mim o que era isso aqui. Aí você explicou. Aí galera, pra quem tá assistindo e não sabe o que é isso aqui é um amortecedor de direção pra evitar que a moto perca estabilidade na reta, na curva, enfim. Se pegar um buraco também ela segura a moto, evita que a moto faça muito rápido pra um lado e pro outro. Porque se a roda da frente fizer rápido pro lado e pro outro, é chão, né? Vai dar tempo do ladrão chegar, né? Ou eu morrer com vida. Quer voltar pela Faria Lima ou quer voltar pela Marginal e você pega pra 9 de Julho? Olha os Fuscão, olha, é coletânea dos Fuscão, é desfile dos Fuscão. Aí sim, hein? Desfile das Fusquetas. Prédio do Santander aqui, ó. Top! Difícil a gente passar essa hora do dia por aqui. Principalmente quando a gente passa aqui, já é à noite, né? Já é de noite. Radarzinho esperto para pegar motos e desavisados. Radar escondido ali, ó, galera. Isso proibido por lei. Radar escondido. Thank you.
aí, galera. Isso aí. Vamos passar na Vila Madalena agora, fazer o finalzinho do vídeo. Já teve de tudo no vídeo. Aliás, vamos fazer um vídeo novo, galera. Vamos assistir o próximo vídeo aí. Forte abraço. Valeu.